Vamos selecionar um novo projeto, escolhemos o projeto de arquitetura, damos um OK. Agora digitamos UN de unidades, alteramos aqui em comprimento, selecionamos metros, colocamos aqui duas casas decimais, damos um OK. As demais medidas estão todas corretas, damos outro OK. E agora vamos inserir. Não vamos colocar vínculo de CAD, vamos selecionar importar CAD. Vamos lá aqui na nossa planta casa container. Vamos deixar aqui cores a preservar. Todas as camadas, aqui são todos os layers. Vamos selecionar aqui metros, porque vamos trabalhar em metro. Vamos deixar aqui de origem para o centro e vamos colocar aqui no nível 1, porque aqui nas plantas de piso a gente só tem nível 1 e nível 2 por enquanto. Orientar para a vista e abrir. E aqui a gente vai colocar bem no centro. E aí a gente inseriu o nosso arquivo. Aqui, quando a gente for olhar as elevações, a gente pode já pegar a elevação sul para definir os nossos níveis. Então, a gente já tem o nível 1 e o nível 2. Vamos selecionar aqui o nível 2 e vamos definir a altura da nossa casa container para 3 metros. Já tem 3 metros. Agora a gente pode selecionar aqui, vamos definir o nosso nível do terreno. Vamos definir, fazer o nosso nível do terreno já no próximo vídeo.